hoje na Câmara Municipal de Vereadores de Porto Alegre, onde Jairo Jorge abriu a Câmara Municipal para receber ideias da população para a melhoria do Estado, já que na quinta-feira foi aprovada uma pré-candidatura para governo do Estado pelo PDT. O senhor pode nos falar um pouco sobre as suas ideias para melhorar o Rio Grande do Sul? O PDT foi o primeiro partido do Rio Grande a escolher o seu pré-candidato, o seu nome ao governo do Estado em 2018. Eu tive a honra de receber esta missão. Foram mais de 1.000 lideranças de diversos cantos do Rio Grande que se uniram por um projeto, uma visão para o Rio Grande voltar a ser grande, para que o Rio Grande retome o seu protagonismo. Hoje nós vivemos uma crise profunda, séria, mas nós queremos olhar para frente. Nós vamos fazer uma campanha propositiva, uma campanha de ideias, de soluções. Não basta ficar olhando para a crise, né? Nós temos que olhar para as soluções. E a nossa visão é propositiva no sentido de afirmar alternativas, soluções inovadoras, né? Eu penso que não adianta nós atirarmos pedras no atual governo, o governador Sartori, ou nos ex-governadores Tarso, Ieda ou Rigoto. Nós temos que usar essas pedras para construir os alicerces do futuro que desejamos. E é com essa visão de otimismo que nós vamos, né, debater, ouvir as lideranças, como estamos fazendo nessa noite. Aqui, lideranças de Porto Alegre que vieram trazer aqui as suas preocupações, as suas reflexões, para que nós possamos juntos construir um programa de governo para o Estado. Eu acredito que dessa maneira, de forma participativa, nós vamos construir uma solução, um projeto de transformação para o Estado. A crise, ela é profunda, ela é séria, mas tem solução. As soluções não são fáceis, elas são difíceis, elas não são simples, elas são complexas, mas tem solução para o Rio Grande, e é exatamente isso que nós vamos buscar na campanha eleitoral, que já começa desde agora, pré-campanha, e em direção a 2018. Após a sua pré-candidatura ao governo do Estado, o senhor já passou por 243 municípios do Estado. Quais são as ideias mais levantadas pela população para a melhoria do Estado? Nesta primeira fase, ainda antes de ser aprovado, né, antes da nossa pré-convenção, que aconteceu na semana passada, eu percorri 253 cidades, visitei, portanto, metade dos municípios do Rio Grande do Sul. E hoje, de fato, nós estamos vivendo esta crise. Isso tem afetado a educação do Rio Grande. Hoje somos o 15º no país. A segurança, Porto Alegre está entre as 50 cidades mais violentas do mundo. Nós temos também hoje o fechamento, né, asfixia dos hospitais de pequeno porte, hospitais de médio porte. Nós temos hoje uma situação caótica na saúde. Veja, além disso, as finanças públicas no Rio Grande do Sul são as piores, né? Nós estamos, é o último estado em sanidade fiscal. Dos 27 da federação, nós temos a pior realidade. Somos também o último estado, 27º, em investimento. Somos aquele que menos investe. Investimento a escolas, é construção de hospitais, equipamentos para segurança. Então, esta realidade caótica do Estado, a população aponta o problema das estradas, a falta, né, de comunicações adequadas, a falta também de energia, né, para que possa chegar a todos os rincões do Rio Grande. Então, tenho ouvido estas reivindicações, os problemas. O Rio Grande precisa de uma ação enérgica, nós precisamos reestruturar o Estado, precisamos colocar as políticas públicas a serviço do cidadão, ou seja, uma educação de qualidade, uma segurança efetiva e uma saúde mais resolutiva. Também nós precisamos, né, fazer com que o Rio Grande volte a crescer. Aí há muita burocracia, há muita dificuldade hoje para um empreendedor abrir o seu negócio. E nós queremos efetivamente que seja mais célere, mais rápido. E também buscar parcerias público-privadas para investimentos em infraestrutura. Eu tenho ouvido estas questões, esses problemas, mas também tenho recolhido da população sugestões para que nós possamos já encontrar um outro caminho. O que eu vejo da população, dos gaúchos, que eu ouvi neste primeiro momento, ainda antes de ser escolhido pré-candidato, é que as pessoas estão cansadas da crítica, as pessoas estão cansadas da briga, né? Assiste Mangue, Maragato, sempre um disputando com o outro. Os gaúchos querem efetivamente olhar para frente, não ficar olhando para o retrovisor. E é exatamente isso que nós estamos buscando com essas ideias, com essas propostas, com a visão de que nosso Rio Grande precisa de uma mudança geracional, precisa de uma nova visão, uma política que possa olhar para os problemas, olhar para as pessoas e, ao mesmo tempo, ter atitudes, né? As pessoas querem atitudes, as pessoas querem soluções. E é um pouco isso que eu recolhi, né? Foram
quase 10 mil pessoas que eu tive a honra de conversar, conhecer, né, sejam lideranças trabalhistas, lideranças do PDT, mas também lideranças da sociedade, agricultores, empreendedores, trabalhadores, lideranças, né, das diversos matizes que nos trouxeram essas ideias e essas reflexões. Fale-nos um pouco sobre o apoio recebido pela sociedade entre empresários, área jurídica e até mesmo a sociedade carnavalesca que tem aqui no Rio Grande do Sul. Eu tenho recolhido, assim, com muita satisfação, o apoio de empresários, trabalhadores, lideranças, né, da cultura, do carnaval, lideranças que têm buscado esse novo caminho, né? Todas as pessoas sabem, né, que o Rio Grande vive esse momento difícil, mas eu recolho exatamente esse desejo, né, de que o Rio Grande dê este salto, que o Rio Grande dê um novo passo, que dê um novo rumo. Este apoio é fundamental, porque hoje as pessoas, né, muitas vezes se deparam com esse momento tão triste da política, de desencanto, de ceticismo. As pessoas, né, veem todas as coisas negativas, estão, né, desanimadas, né? E eu sempre lembro uma frase do Martin Luther King, que ele dizia que o que incomodava ele não era o grito dos maus, o grito dos corruptos, o grito dos sem caráter. O que incomodava ele era o silêncio dos bons. E muitas pessoas de bem hoje estão silenciando. Muitas pessoas de bem estão desanimando da política, estão se afastando, anulam o voto, né, voto em branco, ou muitas vezes se abstêm. Então, o nosso chamamento é para que as pessoas de bem participem. As pessoas de bem busquem o seu caminho, as pessoas de bem apostem, né, que saibam separar o joio do trigo, que saibam escolher, né? É verdade que tem muito joio, mas tem muito trigo também, tem pessoas boas em todos os partidos, né? Talvez a política hoje ela comece a separar entre aqueles que fazem da política uma profissão e aqueles que fazem da política um ideal. Eu prefiro me posicionar nesse segundo grupo, né? Eu acho que a política não é uma profissão. Eu sou jornalista, vivo do meu trabalho, mas a política é uma missão, é uma vocação, e nós temos que exercer dessa forma. Aqueles que transformam a política numa profissão, muitas vezes, fazem tudo para se manter nela. Eu penso que quem faz a política com idealismo quer, né, construir sempre o melhor, a serviço, não a serviço de si, mas a serviço da comunidade, né? E eu acho que esse é o caminho que nós temos que construir, é o que eu tenho buscado com lideranças da sociedade que, digamos, estão nesta nova linha, que querem uma nova política. Nós tivemos alguns vereadores que trocaram de partido justamente para poder apoiar sua candidatura pelo PDT. Comente conosco sobre isso. Eu recolho com muita tranquilidade, com muita alegria, todos esses que estão se somando, pessoas que vêm. Por exemplo, aqui a Maricela Mafia é uma pessoa que tem uma história, né, muito bonita, passou, né, por ter uma caminhada, e isso nos dá energia, né? São pessoas como ela, né, lideranças, que estão acreditando, né, no novo futuro, que estão acreditando no Rio Grande, que não desistiram do Rio Grande, né? Às vezes as pessoas me perguntam por que eu quero ser candidato, né, nessa crise, nessa dificuldade. Eu sempre digo que nós, a minha geração, não pode cruzar os braços, né? Eu tenho dois filhos, né? Em breve terei netos, e eu quero destinar aos meus filhos e aos meus netos e aos filhos dos meus netos um Rio Grande melhor. Eu não posso assistir o Rio Grande ir para o precipício, o Rio Grande, né, ir por um caminho negativo. Eu tenho que também fazer a diferença, né? Seria fácil cruzar os braços, bom, esse é o problema dos outros? Não, é um problema meu. Então nós temos que dar o melhor de nós, né? Eu tive a honra de ser do Ministério da Educação, fui um dos criadores do ProUni. Hoje são milhares de jovens no Rio Grande, milhões de jovens no Brasil, que estão fazendo, né, a sua faculdade, ou já fizeram a sua faculdade, são profissionais. Eu vejo que a política, tu pode fazer a diferença na vida das pessoas, né? Tu pode mudar a vida das pessoas. Então, eu acho que este apoio, essas lideranças, engrandece muito. Eu fico muito feliz, né, por receber, especialmente a Maricela, que é uma amiga e uma parceira de muitos anos. São pessoas como essa que nos animam, nos inspiram, e com certeza nós vamos construir este caminho com pessoas que têm no coração o Rio Grande e que amam o nosso estado. Fale-nos um pouco agora sobre a ideologia do Jairo Jorge cidadão, não o candidato ao governo. Bom, eu sou jornalista, minha profissão, eu sou um homem de esquerda, um homem que é humanista em primeiro lugar, um democrata. Eu acredito na democracia, eu acredito, né, na liberdade das pessoas pensarem diferente. Democracia é o melhor regime, né, não inventar nada melhor, como dizia o velho Churchill, né? E eu acredito que as pessoas, né, quanto mais pluralidade nós tivermos, melhor. Temos que saber respeitar, é preciso tolerância, né? Eu sou um defensor da tolerância. Às vezes na sociedade há muita intolerância,
tendência hoje, muito radicalismo, né? As pessoas não aceitam a opinião do outro. Eu sou um, né, como eu disse, eu sou um democrata e acredito nessa pluralidade e torço para que a gente possa ter um novo momento no nosso estado, um novo momento no nosso país, né? Eu tenho, venho de uma família humilde, eu tenho minhas origens, né? Graças à educação eu cheguei onde eu cheguei, tive a honra de ser prefeito de Canoas por 2 mandatos, né? Tive a honra de ser pró-reitor de uma grande universidade e foi graças à educação que alcancei, né, esses cargos públicos, mas também, né, no setor privado, onde eu também exerci e tive minhas atividades, né? E como jornalista, a minha vida toda, desde jovem, como um profissional da comunicação, que é a minha profissão, né? Eu acredito, é uma profissão nobre, é uma profissão, né, Juliano, como tu, que a gente procura sempre levar para o cidadão a informação, os fatos, né? Eu acho que é uma profissão que engrandece, né? E eu tenho procurado exatamente honrar a profissão de jornalista, né? Que é a minha profissão. Então, um pouco das minhas ideias, né? Eu acredito muito, né? Tenho fé que a política pode ser algo transformador, algo positivo, né? E isso é muito importante, que a gente não perca, né, a esperança, que eu acho que é, né? O Santo Agostinho dizia que a política, a esperança tem 2 filhas, né? A indignação e a coragem. A indignação para ver aquilo que está errado, né? Mas a coragem para mudar, né? Então, se com indignação e com coragem, a gente precisa fazer a diferença. Nós sabemos que o nosso estado, inclusive a nossa cidade, está passando por um momento muito delicado financeiramente. Como isso pode melhorar com o senhor assumindo o governo? Acho que nós temos que cortar, obviamente, reduzir o custeio, um estado mais enxuto, mas mais do que cortar, nós temos que efetivamente fazer o Rio Grande crescer. Não adianta só cortar, né? Nós temos que crescer também. E é um pouco isso que nós queremos, levar propostas para que o Rio Grande desburocratize, que o Rio Grande cresça, que possamos trazer investimentos aqui para a nossa cidade, né? Para Porto Alegre, mas também para a região metropolitana, principalmente para o interior, né? Nós temos ainda muita concentração aqui na região metropolitana em Porto Alegre e na região serrana, né? Na Caxias, em toda a região da Serra. Nós temos que crescer mais o Rio Grande do Sul. Eu penso que as questões das finanças se resolve dessa maneira, né? É com essa ação efetiva, né? Fazendo com que a economia do Rio Grande, que as finanças públicas cresçam. Se nós olharmos a realidade hoje, por exemplo, de outros estados, vamos pegar Santa Catarina, Paraná, que são muito próximos aqui, o Paraná é do mesmo tamanho do PIB do Rio Grande do Sul, né? De 2008 até 2014, o ICMS cresceu 98% em Santa Catarina, 96% no Paraná. Veja, aqui cresceu apenas 76%. Se nós tivéssemos crescido no mesmo ritmo que os outros estados do Sul, nós teríamos hoje o ICMS na faixa de 40 bilhões. Veja, esses 9 bilhões a mais, 8 bilhões a mais, seriam suficientes para resolver o déficit. Então, nós precisamos crescer, precisamos de inteligência fiscal, precisamos enfrentar a sonegação, mas precisamos reduzir também a carga tributária, né? O PDT aprovou uma emenda que este aumento do ICMS acaba o ano que vem. E nós vamos honrar essa emenda a partir de 1º de janeiro de 2019, não haverá este aumento, não haverá esta carga e por isso nós vamos reduzir o ICMS. Eu acredito, isso deu certo na minha cidade, eu consegui reduzir o ISS em 1/3, né, e consegui aumentar em 104% a arrecadação. Então, diminuindo impostos, nós aumentamos a arrecadação. Nós temos que confiar nisso, temos que incentivar a sociedade, os nossos empresários. Hoje quem paga o ICMS é o cidadão, a cidadã na conta de luz, no telefone, na gasolina. Nós estamos pagando essa conta, né? Se isso, digamos, reduz o preço, isso permite que nós possamos consumir mais. Então, isso garante que haja mais desenvolvimento, mais emprego, mais crescimento. E se eu fiz em Canoas, lá, reduzindo a carga tributária e reduzindo os impostos e gerando desenvolvimento, mais de 19 mil empresas se instalaram na minha cidade, eu acho que, né, tenho confiança que é possível também fazer no Rio Grande do Sul. Nós aumentamos, né, o ICMS da minha cidade de 3,9% para 7,09. Só para que as pessoas tenham uma noção, Porto Alegre é 8,5. Então, Canoas hoje é a segunda cidade do Rio Grande do Sul, praticamente encostado com Porto Alegre. Caxias é 4,2, né? E Pelotas 1,2% de todo o ICMS do estado. Então, hoje Canoas tem, né, uma participação bastante expressiva e nós vamos trabalhar efetivamente, né, para levar essas ideias inovadoras
para o Estado. E essa questão da redução da carga tributária é um caminho. Tudo isso gera um aumento da arrecadação, né? E tudo isso pode enfrentar esse problema sério que nós estamos vivendo hoje no Rio Grande do Sul. Nós temos que buscar soluções novas, porque se adotar o mesmo caminho, bom, vai sempre chegar no mesmo lugar. E como trabalhar para poder melhorar os serviços básicos oferecidos à sociedade, como saúde, segurança e infraestrutura? Bom, na educação nós temos que fazer uma segunda revolução educacional, né, no Rio Grande do Sul. Nós tivemos uma primeira no período do Brizola, quando foi governador, e nós precisamos uma segunda. Nós temos uma diminuição dos jovens no Rio Grande do Sul. Vamos ter mais mortes que nascimentos. A população jovem irá diminuir nos próximos 10, 15 anos, 20 anos. Então nós temos que investir mais na educação. E o Rio Grande do Sul hoje tem uma educação que já perdeu aquela posição de primeiro lugar. Então nós temos que buscar. Na saúde também com consórcios, né? Trabalhando regionalmente, pensando os problemas regionais. Na segurança, nós temos que ter uma política efetiva, né? Porque, veja, hoje nós temos uma violência que, infelizmente, está tirando vidas, está afetando as pessoas, e nós podemos, sim, na minha cidade, com tecnologia, com policiamento comunitário, com projetos para os jovens, nós conseguimos reduzir em 18% os homicídios. Então, há caminho. Já tivemos experiência em Nova York, tem experiência em Medellín, Bogotá, né? Em Pernambuco nós tivemos experiência importantes, então com certeza nós podemos, né? Essas três áreas essenciais, mas o Estado tem que se focar nessas áreas, né? E é exatamente isso que nós queremos apresentar, um projeto focado nessas três áreas, que são as áreas básicas do Estado, mas eu acredito que se nós tivermos foco, nós vamos tornar isso realidade, uma educação de qualidade, que seja o grande, volte a ser o primeiro no Brasil, uma saúde mais resolutiva, especialmente hoje com serviços de média e alta complexidade, que há uma grande carência no interior. Nós precisamos melhorar, apoiar os hospitais, seja de pequeno, médio ou grande porte, especialmente as instituições filantrópicas. Temos 272 hospitais hoje, pequeno, médio, grande porte, instituições filantrópicas. E nós temos que também ter uma política forte, né, valorizando os brigadianos, os policiais civis, os agentes penitenciários. Não existe segurança sem brigadiano e sem policial civil. Não existe educação sem professor e professora. Então, as políticas, elas têm que valorizar o servidor. Não é pisando no pescoço de um professor, ou de um brigadiano, ou de um policial civil, ou de uma professora, que nós vamos ter uma melhora nos serviços públicos. Então, nós temos que ter diálogo, né? Esse parcelamento, essa forma de conduzir a política, ela tem quebrado, né, os vínculos, os laços e o diálogo. Então, nós temos que ter uma política de valorização. É melhor gastar saliva conversando do que gastar spray de pimenta ou gás lacrimogêneo na briga. Eu penso que o diálogo sempre é o melhor caminho. Eu, durante 8 anos, eu fui prefeito, nunca tive uma greve. Por quê? Porque desde o primeiro dia eu dialoguei, busquei com os nossos servidores consensos, e é isso que eu acho que o Rio Grande do Sul precisa. O Rio Grande do Sul precisa de diálogo. O Rio Grande do Sul precisa, né, de pactuação, de consensos. Esse é o papel do líder. O líder tem que liderar. O líder tem que construir soluções ouvindo as pessoas e buscando consenso. E é exatamente isso que nós vamos, a partir de agora, percorrer todo o Rio Grande como pré-candidato oficial do PDT para apresentar essas ideias para a sociedade. Muito obrigado. Obrigado. Obrigado pela oportunidade. Vereadora, nos fale um pouco sobre o seu histórico na vida pública. Então, eu estou, né, vereadora em Porto Alegre já há 3 mandatos, três mandatos titulares, um mandato suplente, né, e ajudamos aí a construir nesse período todo o primeiro plano diretor de Porto Alegre, depois a sua reformulação, projetos importantes como das sacolas plásticas, o primeiro projeto do Brasil de rotulação dos transgênicos, enfim, muito nessa área social e também ambiental e do desenvolvimento de Porto Alegre. Fiz parte nesse período todo, desde 96, dessa construção. Fale-nos um pouco agora sobre o seu apoio à candidatura do ex-prefeito Jairo Jorge e sobre essa mudança de partido para justamente apoiar essa candidatura. Absolutamente natural o apoio ao Jairo Jorge. Por quê? Porque eu conheço o Jairo desde o início da nossa militância. Nós militamos juntos há muitos anos, desde, né, os final dos anos 80, na construção do partido ao qual nós éramos filiados, né, e depois eu fiz outra experiência também, partidária, sempre na esquerda, e agora o Jairo, né, migrando para o PDT, nós somos
caminhando para irmos juntos, né, nessa construção. Então não tem, não houve um rompimento, né? A história da humanidade, ela está em profunda transformação. O Brasil tem profunda transformação. E nós acompanhamos também um pouco esse ritual de passagem, um pouco antropológico, né? Que é uma área que eu amo. E vir apoiar o Jairo, ele foi absolutamente natural. Porque pelo conhecimento que nós tínhamos anterior, pela toda a sua história em Canoas e agora se colocando à disposição da sociedade para ser o nosso governador. Então, isso embasou muito, né, e esse momento político que eu pessoalmente estou vivendo. O ex-prefeito Jairo Jorge, com a sua candidatura, ele abriu as portas da Câmara Municipal de Porto Alegre para receber empresários, sociedade e área jurídica e até mesmo a sociedade carnavalesca de Porto Alegre. Fale-nos um pouco sobre o apoio da sociedade à candidatura. Isso que foi um fato muito positivo, porque, na verdade, nós estamos aqui juntos com vários segmentos, sem preconceitos, desprovidos de qualquer situação de diferenças, né? Homens e mulheres, tanto do setor empresarial, que se preocupa com o desenvolvimento nacional do nosso país, do nosso estado, da nossa cidade, bem como setores aqui ligados à área cultural, carnavalesca, bem como questões dos conselhos tutelares, regularização fundiária. Então, há uma sincronia, e isso é fundamental. E Porto Alegre, que é importantíssima numa eleição para um governo do estado, né? Ela se coloca, ela veio ao seu encontro. Nós nos preocupamos primeiro fazer uma reunião com esse perfil, né? Depois a gente vai rechear com o povão todo, né? Com as nossas alas maravilhosas da sociedade. Então, primeiro passo, trazer os segmentos, né, da sociedade para se colocar à disposição e ajudar a construir esse momento, que é a construção da proposta. Durante essa candidatura do ex-prefeito Jairo Jorge, ele visitou 293 municípios até o momento. Quais são as ideias que a população levantou até agora para a melhoria do Rio Grande do Sul? Acredito que a sociedade, ela acompanha muitas pesquisas que nós temos tido, né, levantamentos que nós temos acompanhados, em especial o drama que nós vivemos na área da segurança, na área da saúde e o desemprego, né, porque o que nós estamos vendo aí, um governador que está colocando o estado a leilão, não está preocupado em fortalecer as instituições, e em vez de fortalecer principalmente essa área da segurança e a saúde, o que ele fez? Ele priorizou alguns setores que estavam juntos nas suas campanhas do que propriamente para fortalecer as instituições. É gravíssimo a gente ver o problema da segurança, por exemplo. Tu vê um brigadiano recebendo R$600 ou R$320 numa parcela mensal. Isso não existe. Isso já teve, nós já tivemos essa experiência, por exemplo, no governo Brito, né, quando teve lá um projeto para as pessoas deixarem de estarem dentro dessas instituições e se desligarem do estado. Hoje acontece uma forma semelhante, porém um pouco mais sofisticada, né? Eles vão pagando ali, dizendo que há um caos, há uma crise, e ano que vem eles começam mais ou menos, né, com um vou falar uma palavra simples, né, um estoque de caixa que eles estão fazendo, aí eles tentam reequilibrar. Então a sociedade tem que estar muito alerta a isso, né? Que não pode deixar alguém vir pisar, como na época do coronelismo, no seu pescoço, né, pega um chinelo, esconde o outro e depois devolve. Não, tem que ter um respeito com esse cidadão, que é ele que concebe, ele que constrói, ele que qualifica, e não terceirizar o que é essencial para a vida humana. Muito obrigado, vereador. Eu estou feliz em poder ter esse momento, né, junto com o Jairo, junto com esses segmentos que estão aqui, outros que não puderam estar aqui hoje, mas que estão em sintonia conosco e com a candidatura do Jairo a governador do estado.